Salve, rapaziada, tudo bem com vocês? Espero que sim, seja muito bem-vindo ao canal. Quem fala aqui é Lobo Game. Galera, hoje a gente vai completar o desafio Mergulho. O desafio é o seguinte: cause dano ao oponente em até 30 segundos após usar o Asa Delta. Você vai saltar e vai avistar o mano, como esse aqui que eu encontrei, foi por acaso, ó. Logo depois que você pousou, cai de dano no mano, que o desafio vai contar, beleza? Ainda de quebra, ainda pegamos uma entrega de suplemento, ó. Beleza? Espero ter ajudado. Se inscreva no canal e ative o sininho, beleza?